Ó, nossa equipe conversou com a mulher, acho que a gente está falando desde o começo do programa, a mulher agredida por dois homens, um personal e um estudante de medicina. Ela deu detalhes do que teria acontecido no dia e contou como se sentiu ao saber que um dos agressores foi preso. O outro homem continua foragido e é procurado pela polícia. Aqui na tela. As marcas da violência estão espalhadas pelo corpo, principalmente no rosto e na memória da vítima. Eu tô tendo muitas crises de ansiedade, muita insônia e sinais de depressão, né? Porque eu choro muito e é um sentimento de insegurança, de medo que não passa. A advogada de 28 anos foi agredida violentamente pelo personal trainer Michael de Souza Aires, que foi preso em flagrante, e pelo estudante de medicina, Eberson Cleiton Nunes da Mota, que está foragido. Essa não seria a primeira agressão sofrida pela vítima. Em agosto deste ano, depois de aceitar uma carona do personal Michael de Souza, ela foi agredida por Eberson em frente à academia. A vítima chegou a levar chutes e um murro no rosto. Tudo foi gravado por uma testemunha que passava pelo local. Nesse dia, Michael tentou ajudar a vítima e também foi agredido por Eberson, que estava descontrolado. Na época, a advogada, com medo, não quis registrar uma ocorrência na polícia. Eu estava com muito medo de deixar os meus dados todos nesse boletim e ele ter acesso às informações pessoais minhas, coisas da minha família, já que eu moro com os meus pais. Meu pai é uma pessoa que é cadeirante, tenho muito medo de algo acontecer com ele. Segundo a vítima, Michael e Eberson mantêm um relacionamento amoroso, o que justificaria aquele momento de fúria registrado em agosto deste ano. Depois de mais de um mês dessa história, Michael foi até a casa da advogada com a justificativa que os dois conversassem para resolver toda essa situação. Ela então decidiu sair de casa e vir com ele até essa praça onde nós estamos, que fica a cerca de 200 metros da casa dela. Eles estacionaram o carro do Michael aqui e começaram a conversar. A partir daí, Michael, num momento de fúria, começou a ameaçá-la, começou a fazer agressões verbais e depois agressões físicas. Ele desferiu vários golpes no rosto dela. Ela tentou se desvencilhar de todas as formas, gritava, mas aqui na praça, como é uma praça muito grande, ninguém estava no local no momento das agressões e ela sendo violentada constantemente. Ela até chegou a abrir a porta do carro na tentativa de sair do veículo, mas era puxada novamente para o carro e novamente era agredida. Foi quando a advogada sentiu que, do nada, Eberson estaria escondido aqui na praça para também agredi-la. Segundo ela, tudo foi premeditado. E Michael veio até a minha casa, bateu no portão, desci. E aí ele pediu para que pudéssemos conversar, porque ele queria resolver os assuntos que ficaram pendentes naquele dia e pedir desculpas. Fui. Entrei no carro inocentemente. Ele começou a me xingar. E no que ele me xingou, começou a me xingar, ele retirou o meu óculos do meu rosto e começou a desferir socos. Naquele instante que eu estava com a cabeça de cabeça para baixo, ensanguentado, com muita dificuldade para respirar, esse Eberson veio e começou a desferir vários socos sobre o meu rosto, juntamente com o Michael. Ele só soltou após a vizinha da casa da frente escutar os barulhos e ir lá gritar, perguntar o que estava acontecendo. Michael foi preso em casa pelo crime de tentativa de homicídio qualificado. Eberson continua foragido. Realmente demonstra frieza, crueldade por parte desses dois homens que têm um porte físico bastante vultuoso e que eles
com crueldade desferiram chutes, socos no rosto da vítima, enforcou, enfiou o dedo na garganta e também demonstrando que o motivo foi fútil. E agora as investigações seguem. A Polícia Civil fazendo seu papel, prendendo um desses autores deste crime flagrante deles. A advogada tenta se recuperar do trauma e espera que a justiça seja feita. Eu quero justiça, que eles paguem pelo que eles fizeram comigo. Porque eu nunca na minha vida imaginei passar por uma situação como essa. A pergunta é, cadê o estudante de medicina? Porque esse cara tem que ser interceptado, ele não pode nem formar médico. Imagina ele tratando dos pacientes, né? Essa mulher aí, que ela seja amparada pelos amigos.